Galera, hoje colocando o som aqui no ginásio. Eu fiz a modificação aqui no rack principal, pessoal. Depois eu vou estar mostrando a vocês como é que tá direitinho, porque eu fiz tudo isso de ontem pra hoje na carreira. Antes era aqui em cima, então eu desfiz. Esse aqui vai sair também, que eu tô fazendo, vou começar a fazer um manpower pra mim, não tão potente, mas que comporta o meu som. Aqui permanece grave, médio grave, médio agudo e retorno. L e R, né? Aqui é o barramento do terra, pessoal. Todos eles agora estão aterrados, todo ele aqui está aterrado. Hoje não, entendam. Eu fiz a instalação do aterramento. Hoje eu não aterrei, certo? A mesinha, ó. O notebook. Hoje o gráfico que estava respondendo é o bebezinho D-Class 2 sub 600, a exalta principal. Aqui é uma formatura hoje, sabe? Das crianças aqui. Aquela caixa ali tá desligada. Esse equalizador aqui, pessoal, é para ligar justamente esse retorno aqui. Como ele é tweet e conecta junto, toda a frequência que eu coloco lá na frente, ele começa a dar microfonia quando está próximo demais do microfone. Então eu estou usando ele para eliminar isso. Pessoal, olha esse detalhe aqui. Eu estou colocando umas espumas aqui embaixo, aqui também, que é para justamente negócio de depredação quando for do transporte. O Dylan, ginásio aqui da minha cidade. A correria foi grande, pessoal, não deu tempo nem pra fazer montando. Começou, pessoal. O próximo formando é Luiz Felipe Carvalho dos Santos. A música dele é Não Ficar Apaixonadinha. Do D-Class aqui no ginásio, tá fora do comum. Seu maior sonho é ser jogador da seleção fora do brasileira. comum, essa galera. O que lhe deixa triste é quando a sua mãe bate nele. Uma pessoa especial para ele é a sua mãe. A sua brincadeira preferida é jogar bola. Quando ele crescer, ele quer ser policial. E a mensagem vai para a professora Ieda. Muito obrigado, tia Ieda, por todo o carinho e dedicação. Gostei muito de estudar com você. Palmas para ele. O nosso próximo formando o áudio tá saindo dali, pessoal. Fernando dos Santos. Também com a música ali, ó. Não Fica Apaixonadinha. Seu maior sonho é ter uma fazenda. O que lhe deixa triste é quando alguém reclama com ele. Uma pessoa especial para ele é a sua mãe. A sua brincadeira preferida é jogar bola. É som, pessoal. Quando crescer, ele quer ser jogador. É evento bonito. Sua mensagem especial muito bonito. É para sua mãe. Mãinha, te amo muito. A próxima formanda é Maria Candice Soares da Silva. E a música tá chorando por quê? Quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Eita, que louvor bonito. Seu maior sonho é sempre estar perto de Deus. O que ele deixa triste é quando leva uma lapada. Uma pessoa especial para ela é Deus. A sua brincadeira preferida é a de educar. Essa galera já está finalizando. Quantos espinhos encontramos nessa missão? Mas é compensador. Essa é a diretora da escola. Em nossos olhos encontramos também flores, nos pequenos rostinhos que nos cercam.
Agradecemos a todos pelo apoio, compreensão e respeito dedicados ao nosso trabalho. O nosso muito obrigado. Finalizamos a solenidade de formatura. Desejamos aos formandos muito sucesso em suas vidas. Que a força da vida presente em todo o universo brilhe em vocês. A todos desejamos um Feliz Natal, muita paz e esperança vindouro. Valeu, pessoal! Sem medo de ser feliz. Parabéns, formandos, parabéns, famílias. Palmas para vocês. Pessoal, agora vamos chamando